Hoje eu vou falar um pouquinho desse groove aqui do Joey Dart, ó, que é sensacional, meu. Olha essa cestina aqui, ó. A frase. O intuito é incentivar você a estudar outros assuntos depois de estudar esse groove aqui. Não acaba aqui, tá? É só uma dica. A gente vai pegar a pentatônica e vai enxergar de um outro jeito. Vou falar de figuras rítmicas aqui, vai ser bem legal. Mas antes de mais nada, quero te convidar a fazer parte do meu grupo de baixistas, tá? Na descrição do vídeo tá lá. E se quiser estudar comigo, o meu telefone também. Bom, vamos lá. Pentatônica de Ré menor, tá? Ré, Fá, Sol, Lá, Dó e Ré. Aquele shape básico. Primeira coisa que você vai fazer... Troca esse Fá por esse Fá aqui, ó. Tá? Pode usar ele aqui também, a terça menor, mas fica mais legal aqui, ó. Isso você pode fazer em qualquer pentatônica, tá? Beleza. Peguei esse Ré. Agora eu vou trocar. Na verdade, vou acrescentar. Vou pegar esse Dó aqui e vou fazer ele no grave também. Ó. Já cheguei a falar disso aqui no canal, pra você ver o quanto é importante. Agora a gente vai fazer alguns cromatismos, tá? Primeiro deles, Blue Note. Então, entre a quarta justa e a quinta justa da pentatônica, entre o Sol e o Lá, a gente vai colocar um cromatismo aqui que depois, lá na frente, faz parte daquela frase do... Que é uma frase clássica de pentatônica, né? Vale a pena você aprender. Então, vai usar a Blue Note aqui. Então, olha como é que vai ficando. Ó. Ele usa também naquela frase do... com cestina. Se você não conhece esse groove, vai dar uma olhada, porque vale a pena. Lost My Treble Long Ago, do Wolfpack, beleza? Bom, outro cromatismo que você vai colocar aqui... é entre a terça menor e a terça maior. Ou seja, formando um megazord de cromatismos aqui, ó. Muita coisa, né? Tem até um groove do... acho que é aquela banda que era do Slash. Como é que chamava? Velvet Revolver, né? Que ele... tem um negócio nesse tom. Como é que é? Mais ou menos assim, sei lá, tem um negócio assim nessa música Slither, se eu não me engano, acho que eu já passei em videoaula isso, pra você ver a importância de entender isso, você vai fazer vários grooves de todos os estilos se você entender isso. Então, uma vez formada essa pentatônica megazord aqui, agora a gente vai dar uma olhada no groove do Joey Dart, pra você ver que usa bastante coisa do que a gente tá falando aqui, além de Ghost Notes, além de cestina, vou falando, tá? Coisa, um slide do Dó pro Ré. Ó. Depois você vai fazer a oitava do Ré, uma ghost note e o Dó, uma sétima menor. Então, fica assim. Depois, você vai pegar aquele cromatismo que a gente fez aqui entre o Fá e o Fá sustenido, você vai fazer ele uma oitava acima. Tá? Terça menor e terça maior do Ré. Olha como é que fica. Ó. Depois você só volta. Ré e Dó de novo com a ghost note no meio. Aí vai fazendo isso. Deu pra ver que eu fiz três vezes essa ideia do... Então é pra você treinar muito isso aqui. Fica só nisso, ó.
A Ghost Note eu faço na própria corda Sol. Se você quiser fazer na corda Ré, também dá. Ó. Pode fazer na corda Ré ou na própria corda Sol. Usa compressor no timbre também, se eu não me engano, tá? O Joey Dart está usando claramente um Jazz Bass. Eu não tenho Jazz Bass de 4 cordas aqui, por isso que eu tô fazendo com Precision, tá? Agora, vamos pra frase, que é... Que é isso aqui, ó? A gente vai pegar da oitava, sétima menor, pra quinta, quinta diminuta, que é a Blue Note, né? Quarta, terça menor, e aí, mais uma vez, faz o slide, ó. Só que tem uma coisa importante a ser falada, que a nota mais clara que ele faz na hora dessa frase é a oitava, que ele faz. O resto parece que ele toca meio que mais fraco, assim, uma coisa que baterista faz muito, né? Ele dá uma diminuída tão grande na dinâmica que fica parecendo que ele não tá com vontade de tocar as notas. Mas não, isso é técnica, né? Ele fica uma coisa meio... E é importante ser falado sobre a sextina aqui também, para você entender. O que, que é a sextina? É uma key altera, tá? Que faz com que dentro de um tempo a gente consiga fazer 6 ataques. Ó, 1 do TK sem 6, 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 1 do TK sem 6. Então vai treinando devagar, coloca o metrônomo aí, sei lá, em 50 e pacatatacatá, 6 vezes. Tacatatacatá, tem que caber 6 ataques dentro de um tempo, tá? Que altera é o nome desse assunto que você tem que estudar. Que alteras, para estudar sextina, quintina, tercina, né? Que é também uma que altera bem famosa, né? A tercina é aquela em que você pega dentro de um tempo e faz 3 ataques, ó. Taca-ta-taca-ta-taca-ta-taca-ta-taca-ta. Essa aqui é sextina. Taca-ta-taca-ta. Taca-ta-taca-ta. Muito comum em baterista, né? Taca-du-du-du-du-dum. Taca-du-du-du-dum. Inclusive, essa questão da dinâmica, né? Eu acho que o Joey Dart pegou dos bateristas essa ideia, né? Muitos mestres aí que vieram do baixo antes do Joey Dart também já faziam isso, tá? Vale a pena você estudar. Então, esse é o primeiro... trecho do groove, ó. Frase. Continuo começando. Isso aqui é como se fosse uma pergunta e uma resposta, né? Então a pergunta é a mesma na segunda parte, que é o 1. Só que a resposta muda. A gente vai fazer uma frase, tá? Que é isso aqui, ó. O que tem aqui? A gente vai pegar aquela Blue Note e a quarta justa, ó. Vou fazer uma oitava abaixo aqui, pra você ver que eu não saí do shape, né? Nem gosto muito de usar esse termo, mas não saí daquela ideia que eu falei pra você no começo do vídeo. Então, trouxe pra aqui, ó, da quinta diminuta pra quarta justa, da Blue Note pra quarta justa, usei a terça menor, quarta justa, quinta justa, fiz aqui uma meio que apojatura aqui, com a terça menor. Se você não quiser fazer, não tem problema. E aí, arrematei com a tônica. Então fica assim, ó. Muito comum essa frase aqui quando se trata de pentatônico. Ó. Fica muito legal isso aqui, tá? Essa é a resposta que ele faz na segunda parte. Então ele faz o groove. Cuidado pra ter clareza aqui na hora que você faz a Blue Note. Então... E é isso. Depois ele sobe um tom. Então ele estava fazendo isso
em Ré, agora ele vai fazer em Mi. Um tom acima. Então, a ideia é você fazer, usar, né, os intervalos que são os mesmos, só que um tom acima. Então, a oitava do Mi, a sétima menor do Mi. Então, continua valendo. Ó. Aquele cromatismo com as terças, né? Terça menor e maior. A frase. A frase da segunda parte, ó. Que eu vou pegar a blue note do Mi, que agora é o Si bemol, ó, né? E é por aí que você vai se divertindo. Tenha esse groove como um exercício, né, para semanas, para meses, para você ir limpando e se divertindo também. Que eu tenho certeza que você vai pegar elementos dele aqui para trazer para os seus grooves, para as músicas que você toca. Beleza? É isso aí. Se você quiser fazer aula de baixo, me chama, telefone na descrição. Tem link também do curso. E se você gostou desse conteúdo e puder compartilhar com mais alguém, eu super agradeço. Um abração.